E pouco depois, também por nota, o ministro Luiz Roberto Barroso garantiu que a decisão de autorizar a operação foi puramente técnica e republicana. O magistrado explicou ainda que liberou as buscas no Congresso, porque a investigação da PF se refere a fatos ocorridos no atual mandato do senador Fernando Bezerra Coelho. Pois é, o ponto aqui é jurídico. Quer dizer, o ministro errou do ponto de vista técnico. Qual, qual será, então, a contraposição tanto da defesa quanto a? Questionamento: Que o, o presidente do Senado ameaçou fazer. Essa é a questão. Agora, é o seguinte: é, do ponto de vista político, isso não acho que será uma crise entre Congresso e STF. Agora, a relação entre o presidente Bolsonaro e o Senado pode ser afetada assim com isso, porque o Fernando Bezerra foi escolhido pelo presidente Bolsonaro, apesar do seu passivo político, por conta da capacidade que ele tem de se mobilizar dentro do Senado e do apoio que ele poderia conquistar para o governo. Então, é um problema mais um problema para o presidente é, Jair Bolsonaro resolver.